então, pessoal? Continuando com o nosso mostro de hoje, direto aqui do Bosque do Marina Park Hotel, a noite do David Guetta, que olha quem abriu a festa. Tá aí o nosso famoso DJ JP. Me conta como é que está sendo para você poder abrir a noite do David Guetta. Cara, eu acho sensacional. É um presente de Natal que Deus me deu. Estou muito feliz em estar aqui. A energia da galera, a receptividade do público, tudo está maravilhoso. Muito feliz. Agora me conta, fala um pouquinho da sua história com 26 anos na estrada. O Mush tem 25. Conta um pouquinho como é que tem sido essa evolução na tua carreira. Tá, tudo começou aqui em Fortaleza. Eu fui para Manaus, voltei para Porto Velho. Aí passou um tempo, toquei na Venezuela, na Bolívia. Depois voltei para Fortaleza. Fui residente do Mucuripe Club por 6 anos. Guarderia 4 anos, Sunrise 3 anos, Pink Elephant e por aí vai. Rio de Janeiro, Portugal, Maranhão, Teresina, só coisa boa. E você se inspira em qual o DJ ou os DJs que você se inspira? David Guetta, Axwell, Steve Angelo, Bob Sinclair, DJ Meme, o carioca DJ Meme, Felipe Venâncio. Toda essa galera que tem um som parecido com o meu, que é a House Music, todos eles são inspiração e base de pesquisa para mim. E os projetos para frente? O projeto é o Réveillon agora no Aterrinho, dia 7 na Ritmo Club e próximo vai ter um lançamento da minha outra música. Quem quiser te convidar para uma festa, qual é a rede social, de que forma as pessoas podem falar com o JP? Arroba JP Gonzalez, JP normal, GONZALLES. Bom demais, vamos curtir um pouco mais dessa fera no Mush. Obrigado pelo carinho. Obrigado, Valer. Tamo junto, meu irmão. Obrigadão. Tamo junto. Obrigado, Mush. Valeu, não saia daí. Voltamos já. Então, galera, continuando com o nosso mostro de hoje, festa bacana. Daqui a pouquinho tem David Guetta, mas estou aqui com o grande comandante dessa festa, Pedro Coelho Neto. Me conta como é que está sendo para você mais uma festa bacana, finalzinho de ano, mas você traz logo o David Guetta para estourar a boca do balão. Espetáculo, né, Aida? A gente poder ter essa tudo, David Guetta. O início da Tour da América do Sul, começando por Fortaleza, é moral demais. Nossa cidade está realmente no topo. E isso é, ou seja, os nossos pré-Réveillons, o nosso Réveillon, inclusive o do Marina, o que acontece no Aterro também, a gente tem uma tradição de Réveillons e de ser um destino de Réveillon muito legal. E poder ter o David Guetta iniciando essa programação é fora do comum, assim, esse espetáculo. E as pessoas que vão viver essa emoção e essa experiência agora vão entender o tamanho dessa grandiosidade. Agora, Pedro, a Social Music não para, você sempre fazendo grandes eventos, grandes shows, trouxe Bel Marques agora no Natal. Fala um pouquinho do que vem pela frente agora, 2023. A gente tem, CJ, esse é o ápice do encerramento do ano, um ano maravilhoso, um ano abençoado. A gente só tem a agradecer, grandes projetos aconteceram. Agora, recentemente, o nosso projeto da Copa, né? E aí a gente já começa o ano com o bloquinho de verão. Nosso bloquinho tem uma programação espetacular. Dia 14 já é o primeiro? Não, dia 7 com o Safadão. Ah, dia 7, Safadão. O Safadão abre praticamente esgotado. E aí é uma sequência de sábados com grandes artistas, né? Tem Bel Marques, tem Pedro Sampaio, tem Denis, tem Durval, tem Saulo. Tem Banda Eva, são muitos artistas que compõem uma grade de verão da forma como a gente gosta, com aquele bloquinho
com todo o charme que o Colosso nos dá, com o trio, fazendo o contorno com o palco central, muito legal. Bom, Pedro, sucesso 2023, bem mais depois dessa pandemia, vocês estão vindo com força total. Que Deus continue lhe abençoando. Amém, amém, amém. Obrigado sempre a vocês, a imprensa de uma forma geral, representada aqui por você, a você, Raida Almas, a toda a sua equipe. Seja também um ano de 2023 abençoado, com muitos projetos, com grandiosidade, com prosperidade, saúde, com tudo de melhor para todos nós. Amém! Feliz ano novo! Obrigado! Não saia do Manche, voltamos já!